Avalia Educacional. A jornada de avaliação ajuda você a fazer as perguntas certas. Diagnostique o nível de domínio de competências essenciais nos estudantes entre diferentes etapas de escolarização e áreas do conhecimento. Tenha a série histórica dos resultados de sua escola e acompanhe ano a ano seu desenvolvimento. A jornada de avaliação é a solução para a sua instituição saber como desenvolver em seus estudantes as competências e habilidades essenciais para a plena inserção social e resolução de problemas no mundo atual. Na jornada, aplicamos testes de leitura, produção de texto, matemática, ciências humanas e da natureza aos estudantes, além de questionários contextuais aos próprios alunos, professores, gestores e familiares que geram indicadores, dados de monitoramento dos fatores associados a processos de ensino e aprendizagem. Em complemento à jornada de avaliação, o Flamingo aplica na sua escola os simulados das principais avaliações oficiais. São instrumentos prontos para aplicação, fundamentados nas matrizes de referência da Avaliação Nacional da Alfabetização. A plataforma oferece um diagnóstico de desempenho individual dos estudantes e geral da turma, analisando os erros cometidos e as habilidades demonstradas por meio de relatórios com aplicações impressa e online. Com uma novidade para os simulados Enem, a TRI, Teoria de Resposta ao Item, a mesma metodologia para análise estatísticas da proficiência dos estudantes aplicada ao INEP. Mais do que instrumentos de avaliação, encorajamos cada voo e incentivamos novas conquistas. Entre em contato com a nossa equipe de atendimento e junte-se às maiores escolas do Brasil.